Como viu com essa situação? Ele era só mais um anjo, milhão de uma nação. Foi conservando o mundo, percebeu a posição. Pra engajar mais um soldado do seu batalhão. Eu dei uma porta pra você, mano, Raul. Vai ter a foto para mim na zona sul. Virou um avião, o direito mais feliz da favela do Titão. A polícia precisava prender os traficantes. Pra ir na favela, colocou o informante da mulher do Raul. Se tornou a voz, ela resolveu vendê-lo. Pra manter o romance, a polícia virou de madrugada a pedrada. Raul desesperava um lado de igual pra cabana. A polícia arrumou a porta com o sentido, já se viu, então estava perdida do dinheiro. Mal não teve tempo nem de levantar o braço. Quando ia de tal, levou mais de 10 balaços. Essa é a história que se passa na real. Na causa de um totalmente irracional. O pai de pegado foi morto como um bandido. Um verdadeiro traficante continua coragido. Ele não tem como de contentar.